Eu vou mostrar como você fixar uma postagem dentro de um grupo que você administra, aqui dentro do Facebook, tá? Tanto pelo computador quanto pelo aplicativo é a mesma coisa. Você vai entrar num grupo, né? Clica aqui em grupos. Procura um grupo que você administra. Eu vou pegar esse grupo aqui. Aí você vai procurar a postagem e você vai clicar nos três pontinhos da postagem e vá em fixar na seção em destaque. Olha aqui. É a única opção que tem para você fixar. Eu vou clicar. E veja, ela não vai ser fixada na timeline. Deixa eu atualizar aqui, peraí. Ela não vai ser fixada na timeline. Ela vai ser fixada nessa seção aqui, ó, em destaque. Aí eu clico e aqui vai aparecer tudo que você fixou, certo? Se você fixar outra postagem, vou fixar outra aqui. Pode ser essa. Vamos lá. Eu vou, ó, fixar. Ela vai para o topo da aba em destaque. Olha agora, eu vou clicar aqui. E aí, em destaque, vai aparecer duas agora. Ó, vão aparecer. Essa vai estar sempre, a última que você fixar, vai estar sempre em primeiro lugar. Depois você vai ver as outras. Se você quiser desafixar, você clica nos três pontinhos e desafixar da seção em destaque. Então, muito obrigado, até o próximo vídeo!